Boa tarde a todos. Eu estou achando o debate, acho que começou muito interessante. O tema que o Luiz propôs é o tema da relação Estado-sociedade. Eu tenho uma série de divergências com o meu amigo Eduardo. Lamentavelmente, tenho muito poucas com o Gustavo. Então, Gustavo, não se sinta colocado à parte, mas como eu concordo com tudo que você falou, eu não pretendo repetir e cansar a todos com o mesmo assunto. Eu começo com uma pequena digressão a respeito de um corpo de teoria que vem agora, afortunadamente, ganhando a divulgação com o livro recente de Benoît Mandelbrot sobre as crises financeiras. Saiu agora esse mês, e mês passado, aliás, e que procura explicar por que chegamos aonde chegamos, né, utilizando a teoria dos fenômenos complexos, que foi desenvolvido por um grande número de físicos, físico-químicos, e que deve muito, não só a Benoît Mandelbrot, mas deve muito também a Prigogine, que foi o prêmio Nobel de Química, e que, essencialmente, o que a teoria dos fenômenos complexos nos diz é que, a partir de determinadas causas, não necessariamente chegamos a uma conclusão, mas a possibilidade de diversas conclusões distintas, a múltiplos equilíbrios possíveis, e é muito difícil prever as coisas. Até agora, ninguém tocou, não estamos falando da relação Estado-sociedade, e estamos falando da governança. Eu acho interessante que não se tenha tocado no que, a meu juízo, é um ponto importante da raiz desses problemas, e que eu gostaria de dar um nome aos bois. Primeiro, presidente Bill Clinton. Segundo, o maestro senhor Greenspan. O que aconteceu? Os americanos estavam postos em sossego, uma das mais longas fases de expansão da economia, e, num determinado momento, o presidente Clinton, refletindo, e aí personifico o presidente, porque os liberais gostam de falar de indivíduos, nós não gostamos muito de falar de coletivos, então vou personificar no presidente americano essa decisão, a decisão absolutamente desafortunada de que todo e qualquer cidadão que vivesse nos Estados Unidos, gostasse ou não, deveria ser proprietário de uma residência. Essa decisão teve consequências absolutamente funestas, desastrosas, são do conhecimento de todos, e que não vou elaborar demais. A outra decisão importante advém da política monetária americana, que, já preocupada com a outra bolha, que foi a bolha das .com, manteve a taxa de juros em níveis absolutamente incompatíveis com uma trajetória de crescimento equilibrado de longo prazo. Portanto, a mim, como primeira intervenção, a mim parece complexo imaginar que nós temos um déficit de governança global, como disse o meu querido Eduardo, porque eu acho que a ingerência do Estado na criação, na propagação e na amplitude, no tamanho da crise atual, eu acho que tem tudo a ver com o Estado americano, com o governo dos Estados Unidos. Os demais países, cada um deu a sua, os governos dos demais países, cada um deu a sua própria contribuição. O segundo ponto que eu gostaria de fazer é de que, independentemente da eclosão dessa crise, que em geral ela é associada com a segunda-feira, 15 de setembro, quando oficialmente o banco Lehman Brothers foi fechado. Agora mesmo, essa semana, o Comitê de Datação de Ciclos da Fundação Getúlio Vargas decidiu não só reunir-se, como pela primeira vez divulgar os seus resultados. E de acordo com o comitê, o Brasil entrou em crise no final do segundo trimestre do ano passado, ou seja, bastante antes desse... segundo trimestre do ano passado. Mais um minuto. E os americanos estavam em recessão desde o último trimestre de 2007. Então, as economias já vinham se adaptando
austriacamente, a um excesso de investimento provocado essencialmente por um desajuste, por uma taxa de juros mundial fora do lugar. E essa é, em grande parte, a origem desta crise. Razão pela qual eu sou muito cético, francamente, eu sou muito cético de que mais governança, só para começar o nosso debate, mas nesse assunto específico, mais governança trará algum benefício. Isso não quer dizer que eu também deveria me opor, como alguns amigos que estão sentados aqui na plateia, deveria me opor, isso é com você especificamente, mas pegue outros, deveria me opor a qualquer tentativa coordenada de governos de atenuar as consequências das bobagens que haviam feito antes. Não necessariamente esse é o fato. Mas em vista de já ter sido sinalizado, eu paro aqui.